Olá, este é o MIDI-Links. O MIDI-Links é um cabo que transforma o RCA de áudio e vídeo numa entrada HDMI. É universal, funciona em todos os autorrádios ou autorrádios de origem que tenham entrada RCA de vídeo e áudio. Como vou-vos mostrar, aqui o MIDI-Links tem os cabos de vídeo, áudio, esquerda e direita, e entrada HDMI. Nós ligamos no autorrádio, seja um autorrádio de marca, que tenha entrada auxiliar de áudio ou vídeo, e ficamos com uma porta HDMI. Se tiver alguma questão, não hesite em contactar. Obrigado!